debate orçamentos do Estado tinham rua nulo e a fase generalidade valoram da rua que o Parlamento Nacional decide retira também a programa e a indícios artigo balon inconstitucional no montante ou zero rua nulo botliu. Se o governo aceita retira orçamentos do Estado tinham rua nulo, também se ajusta preocupação no outro. Nem apresenta o deputado Cira na proposta lei ao zero rua nulo, né? Se apresenta fila fale, vai ao Parlamento Nacional e a Loron Sanulo Rassentolo Fulané. O governo pondera, não aceita retira fila fale orçamento geral do Estado e promete que até que tempo para o ajuste o outro, né? Pelejá-lo. Poder acomodar preocupações de distintos deputados, se reunião outro, poder apresentar a fila fala, para discussão e a tempo em mãe. Primeiro-ministro agradece a contribuição ao Parlamento Nacional, nebe a paciência e a debate fase generalidade. Almeida dos Santos, Ferdi Soares, GMN.